Olá, interrompemos a programação para acompanhar ao vivo a apresentação de um novo edital para municípios que tenham interesse em receber cursos de medicina. A ação faz parte das medidas estruturantes do programa Mais Médicos. O anúncio será feito pelos Ministérios da Saúde e da Educação. Vamos acompanhar. Para nós, do Ministério da Educação e para todo o Brasil, é muito importante, um prazer termos aqui conosco nosso ministro Chiorro, nosso secretário Eide e a nossa secretária Marta Abramo, para que nós possamos conversar com vocês um pouco sobre o nosso segundo edital de municípios de implantação de cursos de medicina no programa Mais Médicos. Para nós começarmos, eu vou agradecendo mais uma vez a presença, essa parceria que tem sido constante, né, nesses programas, passar a palavra ao nosso ministro Arthur Chiorro. Então, boa tarde, bom dia a todos e a todas. Nós estamos vivendo um momento muito importante de consolidação de um dos eixos do programa Mais Médicos para o Brasil, de acordo com o que está previsto, inclusive, na lei federal que criou o Mais Médicos, que é a expansão dos cursos, das vagas de graduação em medicina, né, orientada exatamente pelas necessidades do nosso país. Diferente do que acontecia antes, e esse tem sido talvez o maior mérito do Ministério da Educação, né, nessa mudança da maneira de produzir a ampliação das vagas de medicina, é que antes, além da expansão nas universidades públicas, naturalmente, que têm autonomia e responderam de maneira muito objetiva, muito importante, mas a abertura de vagas privadas, ela se dava sempre orientada pela lógica da instituição privada de ensino superior. Ela escolhia, normalmente, qual que era a região, a cidade, qual eram os cursos, e apresentava a proposta e, a partir daí, começava a tramitar todo o processo de abertura do curso de medicina. Isso fez com que nós tivéssemos, historicamente, uma grande concentração nas capitais, na região sul, sudeste, e nós todos entendemos, e os estudos na área de educação médica mostram isso, a Marta Abramo vai, com certeza, abordar essa questão na hora que ela apresentar para a gente com mais detalhes, mas que a fixação de profissionais médicos, ele responde muito à distribuição dos locais onde ele faz a graduação e onde ele faz a sua residência médica. Então, era fundamental que o Estado brasileiro, que o Ministério da Educação, fundamentado, embasado na lei federal que criou o programa Mais Médicos, pudesse fazer uma mudança substantiva na orientação da abertura das novas vagas de medicina. E é isso que o primeiro edital que foi implementado, que agora está em fase final de consolidação, né, de quase já próximo da apresentação dos resultados, já fez, e que esse segundo edital tem de mais importante. Ao invés de dizer para as instituições privadas aonde elas querem abrir uma escola de medicina, o governo, através dos estudos técnicos, avaliando a necessidade a partir de critérios muito objetivos, identifica quais são as cidades, quais são as regiões do país que precisam de curso de medicina, de novas vagas de medicina, que têm condições técnicas. Isso é muito importante, porque a expansão não abre mão da dimensão da qualidade, do compromisso com a qualidade, né? Tanto o Ministério da Saúde, que apoia, na verdade, nós participamos no sentido de pensar junto, apoiar, analisar, mas essa talvez seja a grande mudança em curso, é a identificação de quais são as cidades, as regiões que precisam de novos cursos para poder fazer essa expansão de maneira equilibrada, de maneira planejada, e, a partir daí, se vê o processo de adesão dos municípios, o compromisso de oferecer uma rede de serviços de saúde capaz de receber um curso de graduação afinado com as novas diretrizes curriculares para os cursos de medicina, que indicam, inclusive, a qualidade, quais são as responsabilidades não só da instituição mantenedora do curso, mas também da rede de saúde, das prefeituras, dos governos estaduais, dos serviços filantrópicos, que estarão se comprometendo a oferecer a sua rede
os seus serviços, unidades básicas de saúde, equipe de saúde da família, serviços de atenção psicossocial, unidades de urgência e emergência, serviços hospitalares, serviços de alta complexidade, que farão parte desta rede onde os profissionais médicos serão formados e poderão passar a atender a população. E, inclusive, o compromisso, desde o início, de expansão da residência médica, para que esses profissionais, formados de forma descentralizada, possam também fazer a sua especialização sem precisar migrar para outros centros e, portanto, favorecer o processo de fixação. É desta forma que o governo brasileiro, o Ministério da Saúde, o Ministério da Educação, juntos, estão trabalhando para que nós possamos sair daquele patamar que nós tínhamos de cerca de 384 mil médicos em 2013, numa relação de 1,8 médicos para cada 1.000 habitantes. E chegarmos em 2026 a um patamar de 2,7 médicos por 1.000 habitantes, o que significará ampliar com uma distribuição adequada por todo o país e não concentrados nas capitais, nas grandes cidades, nas cidades e regiões onde já tinham faculdade de medicina, esses médicos, para que a gente possa ter por volta de 600 mil médicos em 2026. Medicina é um curso que não pode ser aligerado, ele não pode ser encurtado, é um curso de 6 anos, uma formação cuidadosa, que exige compromisso, que exige qualidade, que exige respeito a essas diretrizes curriculares. E nós ficamos muito felizes, exatamente porque este edital, coordenado pelo Ministério da Educação, ele possibilitará a ampliação do número de vagas de medicina nas regiões Norte, Nordeste e Centro-Oeste, dentro de critérios, insisto, critérios e parâmetros muito bem estabelecidos. Quer dizer, critérios que são justificáveis, que são critérios que nos dão a certeza de que nós estamos avançando para ampliar a formação médica e, ao mesmo tempo, garantir qualidade na assistência à nossa população. Como eu disse, o Mais Médicos muitas vezes fica muito centrado no provimento de médicos para trabalhar nas equipes de saúde da família por todo o Brasil, hoje mais de 4 mil municípios. Cerca de 63 milhões de brasileiros e brasileiras, justamente aqueles que não tinham acesso, são beneficiados com essas medidas de provimento emergencial. Há um segundo eixo, que é o da melhoria da infraestrutura, e nós estamos investindo fortemente na melhoria da infraestrutura. Mas, sem dúvida nenhuma, o eixo do programa Mais Médicos, mais estruturante, aquele que, a médio e longo prazo, apontam para a solução definitiva do problema na formação médica no nosso país, tanto em quantidade como em qualidade, na medida em que essa formação tem sintonia com as necessidades do país, é o eixo da expansão da graduação e da residência médica. Então, nós ficamos muito felizes, na parte do Ministério da Saúde, nosso secretário de Gestão, Trabalho, Educação e Saúde, doutor Eider Pinto, que cuida do programa Mais Médico, junto com a sua equipe. Eu queria agradecer, parabenizar a Marta, o ministro interino Luiz Cláudio Costa, porque a gente hoje dá mais um passo importantíssimo. Vejam, processo um edital, formulado tecnicamente de forma muito competente, que trabalha com a adesão dos municípios, dos estados, depois que trabalha com o chamamento para que as instituições de ensino superior possam compartilhar, sem abrir mão também da expansão da oferta nas universidades públicas, que estas, por gozarem de autonomia, não precisam de um edital desta natureza. Mas é o Estado brasileiro regulando, ponto a ponto, a partir da Lei do Mais Médicos, a expansão dos cursos de medicina. E nós ficamos muito felizes, porque, com isso, nós vamos atingir progressivamente a meta estabelecida no programa Mais Médicos, que é abrir até 2017... 11.400 vagas, novas vagas de medicina. E nós estamos neste caminho, fazendo passo a passo, de uma maneira muito criteriosa, muito qualificada, e eu quero, nesse sentido, parabenizar ao Ministério da Educação. Nós, lá do Ministério da Saúde, nós, do Sistema Único de Saúde, secretários municipais que estão aqui representados pelo Conselho Nacional de Secretários Municipais de Saúde, o Conselho de Secretários Estaduais, nós somos gestores do SUS, mas, acima de tudo, Luiz Cláudio, os usuários, as pessoas que mais precisam, particularmente nas regiões Norte, Nordeste, Centro-Oeste, os dados que vão ser mostrados mostram isso claramente, que são aquelas que hoje não conseguem ter a garantia de acesso.
E sem contar uma outra coisa que é um dado que eu tive acesso agora pela manhã, impressionante, que é a expansão dessas escolas exatamente para as regiões com menor IDH. O que mostra que também se corrige, tá certo? Se enfrenta a questão da desigualdade social à medida que se faz expansão de cursos, né, que sem dúvida nenhuma são polo de atração de investimentos, né? A economia da região, não só do município, da região, se revaloriza, se ressignifica à medida em que uma faculdade de medicina se instala, e isso é muito importante, né? Então, eu estou, como ministro da Saúde, muito feliz e agradeço a oportunidade de estar participando deste ato, como eu disse, sob responsabilidade do Ministério da Educação, porque é do Ministério da Educação, né, a atribuição da coordenação, da elaboração do edital, mas quero dizer que nós tivemos a oportunidade de participar juntos, estamos muito satisfeitos e temos certeza, né, que progressivamente nós vamos atingir as metas estabelecidas por programas Mais Médicos Brasil. Muito obrigado. Bom, eu queria mais uma vez agradecendo ao ministro Crioulo, ao Eider e aí a toda a equipe, porque esse trabalho é um trabalho em parceria, falar rapidamente sobre o avanço da educação superior do Brasil nos últimos anos. Nós sabemos que, por diversas razões, inclusive razões históricas, há 20 anos atrás o Brasil tinha pouco mais de 7% dos seus jovens de 18 a 24 anos nas instituições de ensino superior. Hoje, graças aos avanços realizados, nós chegamos a 20,6% desses jovens, né? Saltamos aí, chegamos a 7,4 milhões de pessoas no ensino superior, com todas as idades, e o PNE nos aponta que nós devemos avançar muito esses números. Então, o Brasil vence algumas fases e consegue fazer isso nos últimos anos através de 5 etapas, né? O Brasil teve a expansão das universidades federais, o programa Reúne, que vocês conhecem, os institutos federais, a Universidade Aberta do Brasil, que é o ensino à distância, e programas de inclusão ProUni e FIES. Então, esses 5 programas permitiram que o Brasil avançasse muito na educação superior. Esse talvez seja o melhor indicador de qualidade do Brasil no momento que nós vivíamos, é você fazer, permitir a inclusão, dar oportunidades, permitir o acesso via o Enem, então você tem mecanismo de acesso republicano e você tem oportunidades apresentadas em diversas modalidades. Agora, o importante é que nós fizemos, no ano passado, 10 anos do SINAES, que é o Sistema Nacional de Avaliação da Educação Superior, ou seja, o Brasil fez isso tudo, nenhum controle de qualidade, porque você não pode expandir se você não tiver critérios objetivos de avaliação. E agora, com essa experiência do programa Mais Médicos, essa parceria efetiva, dá um passo além da inclusão, da oportunidade para qualquer cidadão brasileiro que queira se formar em medicina. Porque o Brasil tem oportunidades para isso, sem fazer exclusão de classe social. Hoje, o jovem tem oportunidades de estar no curso. Mas, mais do que isso, ele passa a dar um sentido a isso. Não é? Com esse trabalho em conjunto, o que é que nós temos hoje? Você analisa as necessidades do país, ou seja, é uma expansão estratégica. Você observa as necessidades do país, a necessidade de atendimento, a necessidade de corrigir assimetrias. Você tem um comprometimento do município, um comprometimento do Estado, e a partir desse comprometimento e de indicadores que nos garantam que ali você pode ter um curso com qualidade, você abre o edital para que as instituições apresentem os seus projetos, e esses projetos são analisados por especialistas, observando padrões muito rígidos, principalmente de qualidade, para que a partir daí nós possamos ter as vagas abertas. Veja, então nós estamos falando de um passo que tem a inclusão, tem a assistência à necessidade social, à demanda social, tem a qualidade. Portanto, eu não tenho dúvida, viu, ministro Chiori, queria agradecer a tua equipe, que graças a essa parceria nós temos realmente aquilo que é estruturante para o Brasil nos próximos anos, e eu não tenho dúvida que está transformando e irá transformar a assistência, né, no Brasil. A formação médica também, porque agora nós temos novos parâmetros de avaliação, nós temos novos instrumentos de avaliação, isso envolve também o INEP, né, envolve aqui a nossa CESU, a SERES. E os números são números que nos dão tranquilidade que nós conseguiremos atingir as nossas metas. Como o ministro disse, agora no dia 8 de abril, nós vamos ter já a classificação daquele primeiro edital nosso, dos 39 municípios, onde nós tivemos mais de 230 propostas para esses cursos, depois de feita uma seleção.
E aí nós vamos ter, no primeiro edital, 2.460 vagas para esses 39 municípios. E nesse segundo edital que a Marta vai apresentar agora, nós devemos ter 1.887 vagas. Ou seja, com todos esses critérios. E mais do que isso, graças a esse trabalho conjunto, nós estamos abrindo o curso de medicina e nós sabemos, pela experiência do Ministério da Saúde e da Educação, que a fixação do jovem médico se dá muito pela residência. Então, nós temos todos esses cursos, já virão desse padrão, com residência, para que ali nós possamos ter a fixação desse médico. Então, eu queria muito agradecer a nossa equipe, a Marta, ao Vinícius, à equipe das séries da CESU, agradecer muito ao ministro Arthur Chiouro, ao ministro Eider. Nós tivemos agora com o nosso ministro já, que toma posse no dia 6, o ministro Renato Janini, conversamos com ele, ele está, evidentemente, a par de tudo isso. Já marcamos uma conversa mais longa com o ministro Chiouro e a equipe para que a gente possa avançar nesse programa. Então, eu vou pedir agora que a Marta faça a apresentação do edital para que vocês possam ter alguns detalhes do mesmo. Bom. Tava ligado, viu? Tá. Só que tem que poder trazer um pouquinho mais perto. Bom dia a todos. Eu vou então apresentar, acho que uma parte importante já foi colocada aqui. Esse edital ele traz uma característica bastante diferente do anterior. Ele é um edital direcionado. Né? A gente está abrindo esse edital especificamente para as regiões Norte, Nordeste, Centro-Oeste, já pelos motivos explicitados e que a gente vai colocar, demonstrar aqui. A lei que instituiu o programa Mais Médicos, ela já traz como o seu objetivo número um diminuir a carência de médicos nas regiões prioritárias para o SUS, a fim de reduzir as desigualdades regionais na área de saúde. Então, isso está no âmago do processo, né? Essa busca de diminuir as desigualdades regionais. E a própria lei já traz os instrumentos para isso, né? Diz que essas vagas de medicina elas têm que ser priorizadas naquelas regiões de saúde com uma relação menor de vagas e médicos por habitante. Então, esse projeto ele está no cerne do programa Mais Médicos. Né? A lei ainda diz que é o Ministério da Educação, com o apoio do Ministério da Saúde, que fará essa pré-seleção de municípios. Então, a gente está seguindo estritamente as diretrizes do programa ao estabelecer quais são os municípios que estarão aptos a receber esses novos cursos de medicina. Como o ministro Chiouro colocou aqui, a gente tem metas muito claras para esse programa, né? A gente tem uma meta de alcançar 600 mil médicos até 2026. E, também como foi colocado aqui, esse curso é um curso que tem uma formação estendida no tempo, né? Porque são 6 anos de curso, mais os anos de residência. Então, essa meta final, que é lá em 2026, ela tem que ser pensada, para ela ter esse caráter estruturante, ela tem que ser pensada com metas intermediárias, para que a gente crie essas vagas para lá em 2026 a gente ter esses médicos formados. Então, essas metas intermediárias, elas são agora para 2017. Por isso que a gente fala em 11.447 vagas até 2017, para que a gente garanta essa formação até 2026. A distribuição dessas vagas ela também tem que obedecer a um critério de proporcionalidade, porque, como também a gente ouviu aqui, essas vagas elas costumavam até então ficar estarem concentradas em alguns municípios, principalmente nas capitais, e em algumas regiões do país. Então, a gente tem que expandir obedecendo sempre essa relação de 1,34 vagas por 10 mil habitantes. Em alguns lugares, o Brasil já atingiu, até já ultrapassou, mas em outros lugares, não. Né? Esse é o quadro que demonstra até hoje, né? Até como estamos avançando aí nas vagas totais de graduação de medicina. Né? Esses números de 2015 ainda não contemplam
os editais. Essas são as vagas abertas até hoje, né? Pode passar. Aqui é um gráfico muito interessante que mostra exatamente a inflexão, né, após o programa Mais Médicos, como que se inverte a relação da criação de vagas entre as municípios capitais de estado e o interior do país. Então, dá para observar claramente esse movimento de interiorização, de descentralização, né, de fato, a criação de cursos em locais onde antes esses cursos não chegavam, né? E aqui, esse é o gráfico bastante interessante. A gente, com o primeiro edital, a gente expandiu bastante. A meta do primeiro edital era a expansão, né? A criação de vagas. Mas essa linha tracejada demonstra que, mesmo com a expansão, mesmo com a abertura do primeiro edital em caráter nacional, a gente ainda mantinha uma concentração grande nos estados, na região sudeste e na região sul. E as regiões norte, nordeste e centro-oeste ficavam para trás. O que vocês veem depois da linha tracejada é a projeção do que a gente vai atingir com esse segundo edital. Então, você vê que as linhas se aproximam muito. A gente pode notar que o centro-oeste ainda tem alguns problemas e depois a gente vai ter que ter algum olhar específico para o centro-oeste. Mas a região nordeste, ela encosta na região sudeste. E a região nordeste encosta na região sul e todas muito próximas ali. Então, de fato, esse segundo edital, ele foi pensado, todo estruturado, para atingir esse objetivo de redução de assimetrias, né? Aqui, como o ministro Chioro colocou, outro objetivo que a gente alcança com esse edital é de fato, atender aqueles municípios que com maior necessidade, né? Então, a gente, até hoje, até o edital do primeiro edital, a característica dos municípios estava bastante uniforme, né? Se a gente pegar pelo indicador, pelo IDH. Com esse edital, a gente consegue levar esses cursos, ainda garantindo os mesmos padrões de qualidade, mas para municípios com maiores necessidades, com maiores carências. Aqui também há outra tabela que traz esses dados. Então, a gente vê que a coluna que está ali 2015 com asterisco, ela já prevê as vagas que serão criadas com o primeiro edital. Você viu que a gente ainda, na região sudeste e sul, o salto foi bastante grande na relação vagas por 10 mil habitantes, né? Então, a gente passa no sudeste de 1,2 para 1,38, no sul de 1,11 para 1,29, mas as regiões nordeste, norte e centro-oeste não tiveram essa evolução. Por isso que, então, a gente, com esse segundo edital, a gente consegue trazer uma uniformidade maior, com exceção aí do centro-oeste, que ainda fica um pouco para trás nessa trajetória. Então, a decisão, volta só um pouquinho, Jane. A decisão, então, foi exatamente nesse momento que o Ministério da Saúde e o Ministério da Educação decidiram fazer esse edital direcionado. Então, o primeiro pré-requisito desse edital é estar localizado nas regiões Centro-Oeste, Nordeste e Norte, né? O segundo pré-requisito foi, aí dentro dessas regiões, nós identificamos alguns estados que já alcançavam essa relação de 1,34. Então, escolhemos dentro dessas regiões aqueles estados que ainda não atingiam a relação 1,34 vagas por 10 mil habitantes e nem a relação de médicos por 1.000 habitantes, que é a meta do programa. Então, esses são, finalmente, os pré-requisitos, né? Selecionamos municípios que estão localizados em unidades da federação que nem atingem a relação 1,34 vagas,
nem a relação 2,7 médicos por 1.000 habitantes. Esses foram os estados selecionados. Mas, como foi pontuado aqui, não bastava selecionar esses municípios. Nós temos que garantir que esses municípios têm condições de receber, né, um curso de medicina em função da sua rede. Quais são outros requisitos, né? E também, ainda pensando nos objetivos do programa, além das condições de infraestrutura, a gente selecionou, então, que não sejam capital de Estado, isso já foi dito, que tenham pelo menos 50 mil habitantes, porque isso também é importante, que a gente atenda, né, um município com características de pelo menos um tamanho, né, um porte significativo, que não tenham nenhum curso de medicina no município, nem na região de saúde, e estabelecemos um raio de 75 quilômetros de outro curso de medicina. Porque a nossa ideia é, de fato, descentralizar, espalhar pelo território, para que a gente tenha centros de formação distribuídos pelo país inteiro. Além disso, as condições de infraestrutura. As condições de infraestrutura são basicamente as mesmas do edital passado. Ou seja, mantemos os mesmos critérios rígidos, né, que a gente utilizou para o edital passado. É necessário que o município tenha pelo menos 5 leitos por aluno e, no mínimo, 250 leitos para que a gente garanta um curso com pelo menos 50 vagas naquele município. A gente admite até 3 alunos por equipe de atenção básica. O município tem que ter leitos de urgência e emergência ou pronto-socorro para que essa formação seja a mais completa possível. O município já tem que apresentar pelo menos 3 programas de residência médica, porque, como foi dito aqui também, uma das inovações da Lei dos Mais Médicos é que todos os egressos de curso de medicina terão que ter uma vaga assegurada em residência médica, né? O município ainda tem que ter aderido ao Programa Nacional de Melhoria do Acesso e Qualidade na Atenção Básica. Ele precisa apresentar um centro de atenção psicossocial e precisa ter um hospital de ensino ou unidade hospitalar com mais de 80 leitos. Ou seja, esse é o critério hoje admitido para que aquele hospital tenha um potencial para se transformar num hospital de ensino, né? Bom, com isso, uma inovação desse edital, ao contrário do primeiro, esse edital ele não é aberto. Com esses critérios muito direcionados, nós já identificamos quais são esses municípios que estão aptos. Então, a gente elimina também uma etapa que foi muito importante no primeiro edital, para a gente identificar os municípios, mas como esse edital tem um enfoque claro, não faz sentido a gente abrir esse edital para todos os municípios. Como nós já identificamos, ele vai ser um edital de adesão. Nós vamos apresentar os municípios que foram pré-selecionados e esses municípios têm um prazo para aderir ou não, ou seja, para dizer se o município quer e está comprometido para receber um curso de medicina. Por que isso é importante? Porque, na hora que o município adere, ele se compromete a colocar à disposição do centro formador toda a sua rede. Então, é muito importante que tanto o prefeito quanto o gestor da área de saúde estejam muito comprometidos com esse projeto. Então, esse período de adesão, ele é, sim, bastante importante para nós. Finalizado esse período de adesão, como isso, de fato, é uma etapa muito mais simplificada, ele é um período curto, ele pode ser um período curto, e logo depois a gente também não abre mão da verificação in loco. Porque esses dados eles precisam ser confirmados. Nossas equipes farão visitas em todos os municípios selecionados para se certificar das condições da rede, se estão em condições de receber esse curso. A previsão é que dia 14 de julho a gente já tenha a divulgação, tem aí um período
para recurso, né? Porque, como foi dito, nessas visitas a gente pode se deparar com situações em que o município, apesar dos nossos dados apresentar as condições, na verificação em loco ele apresenta algumas situações que precisam ser sanadas, que precisam ser superadas. Então, essa divulgação do resultado ela vai dizer se o município está apto, se ele tem pendências ou se por algum motivo ele vai ser excluído porque não tem condições mesmo, né? Mas se ele apresentar pendências, a gente pode estabelecer um prazo para ele se adequar e ele será novamente avaliado, né? E a gente estabelece aí um prazo curto para recurso, para que ainda no primeiro, né, no final, aí, no início do segundo semestre, a gente já tenha o resultado desses municípios para a gente também já abrir ainda esse ano a segunda fase, que é a seleção das instituições que poderão ofertar esses cursos. Bom, então, acho que vocês já receberam aí. Esses são os 22 municípios que foram identificados de acordo com todos esses critérios do edital. Então, a partir do dia 13, né, Jane? Esses municípios vão ter que declarar no nosso sistema que se eles aderem ou não a esse edital. E é isso. Bom dia, Marcelo Cosme da Globo News. Ministros, seja qual for que for responder, na verdade, eu queria entender. O que vocês estão fazendo é apenas descentralizando novas vagas de medicina. Não tem incentivo financeiro. É só dizer, não pode se abrir nessa capital, se pode abrir aqui. Eu queria que vocês fossem claros, porque a gente parece isso, mas em nenhum momento ninguém disse isso. Então, assim, é que essas novas vagas vão ser em locais onde o governo escolher. Não se vai deixar mais um capital, por exemplo, sem antes atender essas regiões? Não, primeiro é corrigir as simetrias, né? Porque se existe já uma grande concentração nas capitais, você já tem um nível de curso de medicina, de número de vagas por habitante que atende às demandas das capitais. Agora, qual que é o papel do Estado nisso tudo, no ensino superior, né? Que é fundamental? Você entra corrigindo as simetrias e permitindo que, através de estudos prévios feitos pelo Ministério da Saúde e o Ministério da Educação, você ali pode ofertar vagas. Você inverte a lógica que o ministro Chioro falou. Como é que funcionava curso de medicina antes? E era legítimo que assim fosse, mas era anteriormente. Já chegava aqui a instituição e dizia, olha, eu quero fazer um curso em tal cidade. Não havia uma demanda por parte do Ministério da Saúde e da Educação de uma série de fatores. Claro que a qualidade era analisada. Isso passava por um processo. Depois o Ministério da Educação, o Conselho Nacional de Saúde e o CNE davam autorização para o curso. Essa era a lógica. Nós invertemos essa lógica com o papel do Estado norteador para garantir atendimento e formação ao mesmo tempo com a qualidade. Então, é exatamente o que você disse. Olha, o edital é dessa forma, cidades pré-selecionadas têm condições de ter curso, têm leito, têm hospital, têm serviço de atenção à saúde, faça a seleção, o município se envolve, o Estado se envolve, então tem um comprometimento. Após essa fase que a Marta disse, em julho, aí as instituições vão apresentar o seu projeto pedagógico para aquelas cidades, aqueles municípios, o edital aberto, transparente, várias podem apresentar. É isso mesmo. Posso certo? Só acrescentar um negócio? Claro. Deixa eu só fazer posso fazer só um complemento? A partir das necessidades, desse diagnóstico de necessidade do país, o Ministério da Educação, com o nosso apoio, que nós participamos da identificação dessas necessidades, ele faz uma indução. Diz quais são as regiões que não têm faculdade de medicina e que precisam, que têm condições, e a partir daí chamam municípios, estados, vocês querem aderir? Vocês querem se comprometer a dar as condições? E aí, num segundo momento, uma vez complementado este, garantido que aquela cidade, aquela região tem condições, abre-se um edital, sem incentivo financeiro para a instituição privada, ao contrário. Ela vai participar de um edital que ela vai disputar com outras instituições privadas a possibilidade de abrir um curso privado de medicina. E a grande diferença é que também se estabelece no edital, se considera quais são as contrapartidas que essa instituição privada vai fazer para aprimorar os serviços de saúde da região. Vou dar exemplo concreto. Não significa necessariamente dinheiro, mas pode ser recurso para melhorar a unidade básica, para colocar uma sala de aula,
pode ser recurso para melhorar o centro cirúrgico, pode ser formação dos médicos e enfermeiros que já atuam na região. Então, são um conjunto de contrapartidas, porque antes não acontecia isso. A instituição privada, eu sou professor de medicina há 27 anos, eu posso te dizer com certeza, a instituição privada que ganhava a concessão do Estado para poder abrir uma instituição, depois ela ia negociar com as prefeituras, com o hospital público do Estado, ah, eu quero trazer meus alunos para cá. Mas sem uma regra clara de compromissos. Agora não. Inclusive, se estabelece um negócio chamado contrato organizativo de ação de ensino e saúde, certo? Que é um contrato em que todas as partes envolvidas assumem suas responsabilidades, dizendo, olha, eu, a prefeitura, eu me comprometo a colocar os serviços à disposição, a instituição privada, eu me comprometo a fazer a formação dos alunos na rede, mas também a entrar com esse compromisso. E nós, Ministério da Saúde, Ministério da Educação, participamos na medida em que nós vamos monitorar, né, pelo sistema de avaliação qualidade. E tem uma outra coisa muito importante na Lei do Mais Médicos, que é uma mudança importante, é que a avaliação não é feita mais no final do curso. Vai ser uma avaliação seriada. Ela é feita a cada do segundo, no quarto, no sexto ano. Então, se a gente identificar problemas, nós não vamos esperar o aluno estar formado, o médico formado depois de 6 anos, para identificar que lá no primeiro e segundo ano houve um problema que poderia ter sido identificado e não houve intervenção. Então, há uma mudança muito importante na orientação da formação numa área em que o Brasil enfrentava um grave problema de provimento de profissionais em quantidade e na distribuição desses profissionais. Por isso que o tempo inteiro a gente diz, olha, é um mecanismo indutor de enfrentamento desta desigualdade na distribuição de profissionais. Que é claro que não é só abrindo faculdade que resolve. Aí se juntam outros fatores. Mas nós já dissemos que aonde ele faz a faculdade, aonde ele faz a residência, são fatores determinantes, não são os únicos. Condições de moradia, de inserção profissional, enfim, aí entram outros critérios também que são importantes. Mas nós precisávamos, o Estado brasileiro precisava minimamente intervir. Senão nós precisaríamos ficar eternamente trazendo profissionais de fora do país que topassem trabalhar no Amazonas, no Pará, só para dar alguns exemplos. E nós precisamos não só aumentar a quantidade, mas a própria distribuição, formar profissionais que sejam mais vinculados à cultura, à região, tá certo? Que tenham vínculos, inclusive, para que possam depois permanecer. Só mais uma dúvida. Aqui na página 4 diz o Brasil sairá de 374 mil para 600 mil médicos em 2026. Hoje, o número é de 374 mil, é isso? Não, 374 mil é final de 2013. É um pouco mais conformando. Né? Hoje nós já estamos batendo em 400. Passamos por 400. Podemos mil. Dizer que o Brasil tem cerca de 400 mil médicos, então. Hoje sim. Hoje sim. Porque obrigado. Só, a gente tem, a gente e o pessoal que tem acompanhado o programa Mais Médicos há mais tempo, nós temos tentado o máximo possível ser fiel aos parâmetros que foram estabelecidos em 2013, porque senão eles vão flutuando e ninguém consegue entender nada, né? Então, inclusive esse dado, sair de 1,8 médicos por mil habitantes para chegar em 2026 a 2,7. Aqui no slide aparecia 2,81, mas a meta é 2,7, tá certo? Então, esses são parâmetros. Sair de 374 mil, que era o número que nós tínhamos em junho de 2013, tá certo? Para 600 mil médicos em 2026. E é exatamente esse ritmo de abertura de novas vagas e expansão dos cursos já existentes, porque essa também é outra estratégia. Tem vários cursos que tinham 30 alunos, dobraram. Tinham 50, passaram a abrir 100 vagas. Então, tanto nas universidades públicas e privadas. Tanto que, se vocês veem, por exemplo, Centro-Oeste, a gente não consegue fazer a mesma correção com esse segundo edital que a gente consegue com o Norte Nordeste. E com o Nordeste. Agora, por que que a gente não consegue? Porque nós não vamos mexer na realidade, não vamos mudar os parâmetros de qualidade para poder contemplar a região. Então, a estratégia para a região Centro-Oeste terá que ser de outra natureza. Nós estávamos conversando, muito provavelmente, no Centro-Oeste nós vamos ter que estimular as universidades públicas e privadas que já têm curso de medicina a aumentarem as suas vagas, ao invés de abrir novas vagas. Por quê? Porque lá nós não encontramos municípios e regiões de saúde que atendam os requisitos necessários para a abertura de novas vagas. Ministro, Natália da Folha.
uma dúvida é o seguinte. Eu queria entender melhor como que foram selecionadas os 22 municípios, se foi durante o Mais Médicos. E, não sei, eu pressuponho que deve haver mais municípios com carência de médicos. Então, eu queria saber se há mais municípios, por exemplo, na fila de espera para mais editais. Ou, por exemplo, se caso, após a visita, não forem... esses municípios não passarem nessa visita que ocorrerá a partir de maio, se outros municípios podem entrar, então, nesse edital. E outra dúvida que eu tenho é o seguinte, se por acaso vocês teriam também vagas por região, né, porque foi anunciado em 1887, se tem isso também por região, e dessa avaliação seriada, se ela vai acontecer só para esses novos cursos, se vai mudar todo o processo para todos os cursos de medicina? Deixa eu rapidamente, a Marta vai a alguns pontos. Primeiro, o que foi feito? Aqueles critérios que a Marta apresentou, né, que primeiro o número de vagas por 1.000 habitantes, né, e você, a partir dali, começa a selecionar os municípios. Depois disso, você faz uma análise daqueles municípios que têm um aparelho de saúde que podem comportar o curso. E aí você vai fazendo o recorte. A avaliação é para todos os cursos de medicina, tá? Não é só para esses dos mais médicos. O novo critério de avaliação dos cursos de medicina, que será no segundo, no quarto e no sexto ano, são para todos os estudantes de medicina. Vocês sabem que antes, o que fazia com a medicina? Era o mesmo processo dos outros cursos. A cada 3 anos, aquelas áreas eram avaliadas pelo ENAD. Agora nós temos uma modificação na medicina. Marta, vai especificamente com o que? Essa pergunta sobre como foram selecionados os municípios foi exatamente... a gente foi aplicação do critério. Foi aplicando os critérios, né, de uma forma... Primeiro, a gente selecionou as regiões. Esse foi o primeiro critério, grande critério. O município tinha que estar localizado na região Norte, Nordeste e Centro-Oeste. Dentro dessa região, dessas regiões, a gente selecionou os estados que cumpriam essas duas condições. Aí, dentro desses estados, a gente aplicou esses outros critérios, ou seja, dentro desses estados existiam outros municípios que poderiam cumprir aquelas, mas a gente queria garantir que tivesse um porte significativo, que não tivesse um curso de medicina próximo e que cumprisse todas as condições para receber esse curso de medicina. Né? Exatamente, todas essas condições aqui estabelecidas. Então, obviamente que, se a gente fizer só o recorte pela necessidade, a gente teria um número muito maior. Mas a gente tem essa clareza de que não adianta levar um curso de medicina para um município onde não tem condições. Porque o curso de medicina ele tem uma característica muito peculiar, que uma parte muito importante da formação é num cenário de prática. Né? Ele tem que ter contato com todas esses serviços, né, de forma bastante plural. Assim, precisa ter... pronto-socorro, mas precisa ter residência, precisa ter condições em que ele, de fato, tem uma formação bastante completa. E alguns municípios não apresentam essas características. Foi o motivo porque, na região centro-oeste inteira, a gente só conseguiu selecionar um município. Então, de fato, a gente vai ter que ter uma estratégia diferente no futuro. O que acontece se o município não... na visita em loco é identificado que essas condições não estão ideais. Né? A gente concede um prazo para o município, a gente aponta quais são as fragilidades e concede um prazo para o município se adequar. Aí é uma questão do município ter condições e empenho para superar essas fragilidades. No momento em que ele se sente apto, ele solicita uma reavaliação. E aí ele pode, sim, entrar, né, mais para frente, que é o caso de 7 municípios que ficaram do primeiro edital. Nós estamos exatamente na fase de reavaliação desses municípios. E, eventualmente, eles entrarão ou junto ou num edital específico para depois selecionar a instituição. E a terceira pergunta, que era se vai haver outros editais, sim, a gente pretende
após, né, o balanço dos resultados do primeiro edital, do segundo edital, pensar então qual é o próximo passo que a gente vai dar, porque a gente tem aquela meta ainda de criar 11.447 vagas até 2017. Então, aí a gente tem que, de novo, reunir as equipes e verificar aonde que a gente vai levar esses cursos. A possibilidade de aplicar, do Ministério repassar recursos para esses municípios que não passarem nessa visita, no caso, que precisarem ser reavaliados? Não. Não tem essa previsão. Não há previsão de recursos. E quantas vagas são por região? Desculpa. A não ser os recursos que já são aplicados nos programas regulares do Ministério, do qual nós cooperamos, para a rede Cegonha, por exemplo, expansão de leitos de UTI, rede de urgência, mas nada específico para que ele possa se qualificar para participar do edital. Aí seria na dinâmica da reestruturação que todas as redes de saúde comportam a partir das políticas do Ministério, mas nada específico. Acho que isso é muito importante, porque essa maneira de fazer a expansão das escolas públicas, isso é muito importante, porque muitas universidades não só ampliaram as vagas, universidades públicas federais principalmente, como abriram novos campus em outras cidades. Então, essa foi uma expansão importante. Depois, outros processos que já estavam aqui no MEC, o edital 1, o edital 2, e com isso nós vamos tendo o quadro de como está se comportando a abertura e a oferta de vagas Brasil, região por região, e aí não estou falando região, unidades federadas somadas, estou falando região de saúde, das 447 regiões de saúde, porque aí é o mapa mais detalhado do Brasil de necessidade. E isso é decisivo, porque senão nós poderíamos, nessas condições, continuar abrindo só novas vagas, não digo nem faculdades, mas novas vagas, exatamente aonde já tem, aonde já se tem uma oferta de vagas por 10 mil habitantes no padrão adequado e aonde você já tem um número de médicos atuando no mercado de trabalho adequado para o parâmetro populacional. Então, é uma indução, como eu disse ao colega, indução forte que se faz para que essa abertura de novas vagas não responda ao meramente o interesse da estratégia de negócios da instituição pública, mas ela atenda, combine o desenvolvimento, a capacidade de lotação, a perspectiva de prover médicos a médio e longo prazo, tá certo? E combinar com essa estratégia da residência. É muito importante, por quê? Porque o município vai ter que assumir a responsabilidade de não esperar 6 anos. E a instituição privada vai assumir a responsabilidade de não esperar 6 anos para expandir a vaga de residência médica. Ou seja, já começar a ofertar, já começar a estabelecer um programa que ele é decisivo para poder fazer essa fixação dos profissionais nas regiões de mais difícil acesso. Só complementar rapidinho, por favor. Eu queria só enfatizar na fala do ministro que as questões que estão colocadas, por exemplo, urgência, a unidade de pronto atendimento, a UPA, o SAMU, é cofinanciado pelo Ministério da Saúde. O Programa Nacional de Melhoria do Acesso e Qualidade, que é para qualificar a atenção básica, é cofinanciado e o Ministério da Saúde apoia. O Centro de Atenção Psicossocial também, a atenção domiciliar também. Então, são todas exigências que são exigências que já têm a participação, tanto de cofinanciamento quanto de apoio técnico do Ministério da Saúde, o que vale dizer que aqueles municípios que nos últimos anos eles vieram estruturando, junto com o Ministério da Saúde, essa rede de saúde, ele vai ter condições de oferecer uma rede adequada com a boa formação médica. Bom, gente. Bom dia, Felipe Matoso, do Portal G1. Ministro, pegando os critérios, e entre eles é a oferta que a cidade garante, os serviços que o estudante vai ter acesso, quando a gente pega as cidades que não têm essa estrutura, cria-se, então, um abismo entre elas, porque ela já não tem estrutura, ela não vai ter curso. O que o Ministério pensa para essa cidade? Porque ela não tem, ela precisa ter estrutura para poder ter o curso. Então, o que o Ministério pretende fazer com essa cidade que não tem estrutura? Obrigado. Veja bem, a nossa própria Constituição e a Lei Orgânica da Saúde, ela já trabalha com essa dimensão, porque o Brasil é um país com mais de 5.580 municípios agora, né? Municípios, e que tem uma realidade seguinte, são municípios, a maior parte deles, muito pequenos. E eles não têm nem escala, nem condições para ter o sistema de saúde completo. Portanto, a organização do sistema de saúde no Brasil, ela se dá por regiões de saúde. Por isso que eu falei que nós temos 447 regiões de saúde. E o nosso olhar, você vê, se voltar alguns slides, você vai ver que ele fala de região de saúde.
nos critérios. Não, não nos critérios mesmo. Tá? Ele fala em região de saúde. Quer ver? Ali, ó. O item C. A ausência de curso de medicina no município e na região. Por quê? Vou te dar um exemplo muito concreto. Se eu tenho um município de 80 mil habitantes e eu tenho naquele raio, na região em que ele está situado, vários municípios com 30, com 5, com 2 mil habitantes, esses municípios se beneficiarão da formação que é feita desse município, eu não gosto dessa expressão, mas município polo. É, vou dar um exemplo da minha formação profissional. Eu fiz a minha residência em Botucatu, uma cidade hoje com quase 180 mil habitantes, onde tem uma universidade estadual pública. Uma parte da minha formação, 3 meses, eu ficava no município de 3 mil habitantes, chamado Anhembi, na beira do rio Tietê. Tá certo? Que era um município que jamais teria aporte para ter uma faculdade de medicina. Mas nessa ideia de cenários diversificados de prática, a Universidade Federal de Minas Gerais, só para dar mais um exemplo, tem uma tradição histórica de décadas de formação de um internato em zona rural. Então é a maneira que se tem não só de beneficiar essas regiões, mas também de colocar os alunos e os residentes em contato com a realidade do país. Exercer a medicina no município, na cidade de São Paulo, na cidade do Rio de Janeiro, é diferente de exercer a medicina numa cidade de 3 mil habitantes. Mas faz parte do compromisso de formação profissional, habilidades, competências, valores, tá certo? Você proporcionar na formação essa diversidade. Até porque nós teremos médicos que trabalharão no serviço de altíssima complexidade da capital do estado, mas nós teremos médicos que atuarão em equipe de saúde da família ou em serviços de pronto atendimento em municípios pequenos. Então é isso que o programa requer. Então nós não teremos 5.570 faculdades de medicina. Não teremos, não há necessidade. Agora, o que nós precisamos é tirar essa concentração das capitais, das cidades de médio e grande porte que já tem uma, duas, três, quatro faculdades de medicina, e propiciar esse processo por meio da indução que o edital faz, que o MEC vem corretamente fazendo, atendendo a lei federal, ou propiciando a descentralização da instalação das faculdades, da formação, que é um dos fatores que privilegia o processo de fixação do profissional naquelas regiões. Então, essa é que é a ideia. Você tem razão. Nós não teremos faculdade de medicina, não cabe, não é necessário. Aliás, seria absolutamente desproporcional. Por quê? Porque eu não vou ter nunca a oportunidade de oferecer a esses alunos a oportunidade de estagiar, de se formar em serviços que têm todas as características. Número de leitos, leitos de UTI, unidades básicas de saúde, serviços de urgência e emergência, que são extremamente importantes. Houve um tempo na formação da medicina que praticamente toda a nossa formação era feita em ambiente hospitalar e normalmente no hospital universitário. E aí, quando nós médicos saíamos para a realidade, o exercício profissional exigia competências e habilidades no atendimento ambulatorial, em centros de saúde, em atenção domiciliar, em serviços de saúde mental, para os quais nós não tínhamos, e mesmo na área de urgência e emergência, para os quais nós não tínhamos sido formados. As mudanças curriculares que foram sendo feitas, a penúltima e esta última em particular, apontam claramente que a medicina precisa ser, a formação na medicina precisa atender a essa diversificação das exigências profissionais, da habilidade que se requer do profissional médico, ao sair ao sexto ano da faculdade e entrar na residência médica, ele tem a competência para poder atuar nesses diferentes serviços que compõem o sistema de saúde. Deixa eu só falar uma coisa que é importante, a tua pergunta, antes de... Independente da medicina, como é que você faz o planejamento da expansão do ensino superior num país e como é que ele foi feito no Brasil? Primeiro, se nós observarmos alguns anos atrás, você tinha uma forte concentração. Não estou falando de medicina, estou falando da educação superior. O que nós fizemos? A interiorização via expansão das universidades dos seus campos e dos institutos. Então, você consegue fazer uma interiorização. Mas, mesmo com essa interiorização, tira a medicina. Nós jamais... Tem 3.500 municípios nesse Brasil, um pouco mais, que não tem a presença do ensino superior. É isso. Mas o que nós fazemos? Na região, nós procuramos atender. Então, próximo daquela região, terá alguém. Sempre corrigindo também, não só na medicina, a assimetria de vagas por habitante, para a gente fazer isso. Mas em nenhum país do mundo você faz a expansão do ensino superior em qualquer área, colocando em todos os municípios. Você faz um planejamento, observando regiões, dando oportunidade de acesso. É o que está sendo feito. Então, a medicina vai seguir essa mesma lógica. Oi, Renata Jornal Globo.
Eu queria saber, na verdade, queria entender melhor essa questão da mudança da avaliação, a partir de quando, o senhor disse que ela já vale para todos os cursos, não apenas esses, né? Mas a partir de quando isso, como era antes, como era depois. E queria saber se há algum estágio social obrigatório para esses novos cursos ou para todos os cursos de medicina no país. Não, a avaliação já conta agora, né, Marta? Ela já entra a partir de 2016, nós já temos que estar fazendo essa avaliação no segundo, no quarto e sexto ano, que eu acho que foi extremamente discutida, né, muito bem fundamentada, tanto na academia, pela sociedade, dessa necessidade dessa avaliação. O Ministério da Educação, o INEP, já está se preparando para isso, que é o nosso Instituto de Avaliação, para que a gente faça esse acompanhamento. É o que o ministro Chiuro fala, né? Nós precisamos fazer isso para você estar acompanhando correções de rumos pedagógicos. Por que serve uma avaliação? A avaliação é para nos dizer o que nós precisamos melhorar no processo educativo. Então, se você fazendo no segundo ano, você pode fazer correções de rumo. Então, isso já vale a partir para todas as instituições públicas e privadas, nós já teremos essas avaliações. Qual foi a tua outra pergunta? Sobre estágio social obrigatório. Não, isso não tem, né? Não, isso não há. Está em discussão. Eu só queria dizer... vai lá, Ed, pode falar. Tem, o que tem na lei, isso tudo está na lei do Mais Médio em 2013, né? Tanto a questão da avaliação a cada dois anos. O que tem é o seguinte, nas novas diretrizes curriculares e por força da lei, no internato, que é um dos momentos mais importantes da formação médica, que é onde justamente o médico aprende na integração ensino-serviço, atuando na rede do sistema, e por isso essas exigências todas em relação à rede, 30% do 30% do internato, ele terá necessariamente que ser feito no Sistema Único de Saúde, considerando as urgências, a atenção básica e serviços, por exemplo, como atenção domiciliar, centro de atenção psicossocial. Então, essa é uma questão fundamental. A gente tinha escolas e tem escolas hoje que, às vezes, o médico se forma e ele não passou numa urgência. Ou ele ficou só numa urgência do hospital universitário, que é muito diferente da urgência que atende a população. Às vezes, ele está no modelo atrasado de hospital, ligado mais a um hospital, a uma atuação psiquiátrica que não tem o avanço, por exemplo, do centro de atenção psicossocial. E uma segunda questão importante é que, na lei também está claro, que a partir de 2018, para qualquer especialidade médica que ele queira fazer através da residência médica, ele necessariamente ele precisará fazer um ano ou dois anos em medicina geral de família e comunidade, que também é uma especialidade, é uma residência que ela deve acontecer necessariamente no Sistema Único de Saúde, também na atenção básica e nas urgências. Isso é o que está colocado na lei, não é um serviço social obrigatório. Boa tarde, Carla Maia, da TV Brasil. Gostaria de saber se vocês fizeram algum tipo de estudo. Funcionando? Tá. Algum tipo de estudo em relação ao interesse das instituições privadas de abrirem esse curso nesses municípios, porque é um curso caríssimo, e inclusive nesses municípios com baixo IDH, se vai ser economicamente viável para essas instituições privadas. Os números falam isso, né? Se você observar no primeiro edital, nós tivemos 215 propostas, eram 49 municípios pré-selecionados, depois 39 no final foram selecionados, então para 39 municípios foram 215 propostas de instituições. Então você veja que o interesse existe, não todos tiveram mais do que uma proposta, né? Mas nós tivemos um número. Então, assim, existe o interesse, as instituições estão participando. E eu queria dizer uma outra coisa que foi aventada aqui. Além de nós não darmos, não há incentivo para a instituição, o que tem é segurança. A instituição tem a segurança que ela vai ter uma autorização para fazer o curso ali, com segurança que esse curso, tendo passado pelos mecanismos de qualidade, ela tem 18 meses para o curso iniciar. Mas tem outra coisa, tem uma contrapartida que a instituição tem que fazer para o SUS. Então, ou seja, ela vai ter que ter também um comprometimento com o Sistema Único de Saúde, porque é uma das avaliações que nós fazemos, além, evidentemente, do projeto pedagógico, do corpo docente, todas as questões de qualidade para se dar um curso que nós queremos, além disso, o comprometimento dela com o Sistema Único de Saúde. A experiência do primeiro edital mostra que nós não temos nenhuma preocupação quanto à participação efetiva das instituições. Não, não. Ela vai apontar, isso vai ser contado pela comissão de especialistas que vai analisar projeto pedagógico, qualidade, corpo docente, tudo aquilo que... O principal para nós é a qualidade. Aí essa instituição
tem uma tradição, se ela tem curso na área de saúde, se ela tem curso de medicina, se ela nunca teve supervisão, quer dizer, tudo isso é analisado para garantir a qualidade. Uma vez que ela vence isso tudo, aí ela faz a sua proposta e a gente analisa. Olá, Júlia, Brasiliense. Eu queria fazer uma pergunta semelhante à dela, só que em relação aos municípios. No primeiro edital, todos os municípios pré-selecionados aderiram ao edital? Vocês esperam que dessa vez isso aconteça? Qual é a vantagem para o município de aderir? Quer dizer, ele vai ter que se comprometer com determinados investimentos, né? Por muito tempo. Deixa eu lhe dizer uma coisa. O que nós mais recebíamos aqui no Ministério da Educação, eu recebi várias vezes o ministro, é município, e o ministro que ouro lá também, é município querendo um curso de medicina. Então vinham os municípios, e legitimamente o prefeito vinha com a proposta republicana, precisa de um curso de medicina, etc. E hoje, graças a esse trabalho que foi feito nas séries com a saúde, nós temos critérios claros. Então, o prefeito, a cidade sabe o benefício que ela tem. Talvez essa seja uma das belezas, uma das virtudes desse processo. Você tem o comprometimento do município, você tem a validação pelo MEC, pelo Ministério da Saúde, sobre a questão da qualidade, e você depois terá o comprometimento da instituição. Então, a gente está muito certo que todos esses prefeitos e secretários de saúde, com certeza, estão ávidos para já abrir o sistema para fazer a sua... Deixa eu só colocar mais um elemento para você. Não tem conferência municipal de saúde que uma das decisões desses municípios não seja pleitear a abertura de um curso de medicina na cidade. Para as populações, é muito importante, tem um simbolismo muito grande, valoriza demais a cidade e gera um conjunto, tem uma cadeia de negócios, né, que se abre por conta disso, que vai desde moradia para estudante, que vai o conjunto de estruturas, professores, o impacto que tem sobre a rede, a qualificação da assistência médica, aliás, que rebate inclusive o setor privado, que se beneficia da abertura das faculdades. Então, é uma perspectiva de um lucro muito grande. Por isso que se almeja muito a abertura de cursos de medicina. Eu quero insistir o seguinte, que o Mais Médico não está fazendo sua abertura com curso privado. Que nós temos a expansão das universidades públicas, foi muito significativa, continua sendo, né, dentro do plano de investimento, o plano de expansão das universidades, aliás, inclusive as universidades estaduais e municipais respondendo um pouquinho mais tardiamente, as federais saíram na frente, mas as estaduais também começam agora a fazer expansão de oferta, às vezes na própria instituição. E a gente também tem mecanismos instituídos hoje com muita eficiência pelo Ministério da Educação, que tem permitido aos estudantes que não têm condições de pagar um curso de medicina acessar a graduação em medicina, inclusive podendo amortizar ao longo de 10 anos de prestação de serviços no SUS, tá certo? O compromisso assumido é um décimo a cada ano de exercício na atenção básica, na urgência e emergência dos municípios. Então, há um conjunto de estratégias, não só de descentralizar, mas para enfrentar essa situação de profunda desigualdade no acesso. Tem muita gente que não teria condições, que hoje passa a ter condições econômicas de poder fazer um curso de medicina, certo? E isso é muito importante porque realiza sonho e coloca muita gente dedicada, comprometida a cuidar bem das pessoas. Porque é fácil de entender isso. Deixa eu te dar um exemplo. Se numa dessas cidades abre um curso de medicina, ele fez a faculdade, mas aí se ele só tem a residência médica na Bahia, no Rio de Janeiro, em São Paulo, em Campinas, em Porto Alegre, a tendência depois que ele fica 2, 3 anos fazendo residência naquele outro lugar, de casar, de arrumar um emprego, de se inserir no mercado de trabalho é muito grande. Então, alguns voltam, criam vínculos, outros não voltam, né? A outra coisa é o seguinte, quando nós tivemos a expansão das escolas médicas na década de 60, para cidades de interior do país que não tinham, aconteceu também um outro fator, ser professor, estar vinculado, direta ou indiretamente, como preceptor de alunos, como tutor de alunos, algum vínculo com a universidade, também é um fator de atração e fixação dos profissionais. Um médico que, num certo momento da sua trajetória profissional, já não começaria a ver muitos horizontes de crescimento profissional, a vinculação com a universidade, a possibilidade de fazer um mestrado, um doutorado, e o próprio processo de atualização científica que a vinculação com uma instituição acadêmica traz. Então, é um conjunto de fatores, mas agora, sem dúvida nenhuma,
Até tem estudos que mostram a residência médica, ela é decisiva, porque é o momento que ele começa a ganhar, é o momento em que depois de 6 anos, né, normalmente já está ali de 27 anos para mais, né, já começa a pensar em estabelecer família, se fixar definitivamente, ter condições econômicas de ter independência. Então é um momento chave na escolha profissional. Só uma complementação, acho que tem uma questão muito importante nesse processo e nos editais, é que é exemplo do primeiro edital, quando a gente abre o edital para as instituições de ensino, elas também têm metas de implantação de residência. Então, também após a lei do Mais Médicos, nós passamos a casar agora a seguinte meta: nenhuma vaga de graduação mais sem a correspondente vaga em programa de residência médica. A lei coloca claramente a necessidade de universalizar a residência médica. E cada um desses editais, na sequência, não esse para os municípios, mas o edital na sequência que é aberto para as escolas, coloca uma meta de implantação de vagas em residência médica para que essas escolas, nesses municípios, não tenham só a oferta da graduação, mas tenham também a da residência. Né? Tá bom, gente, vamos embora. Fica aqui a tarde inteira.